Pedem-nos que representemos graficamente a função, encontrando as raízes e o vértice desta parábola. Por raízes, devemos entender os pontos de interseção desta função com o eixo dos x. Este é o eixo dos x e este é o eixo dos y. A interseção no eixo dos x ocorre quando y é igual a zero. Para encontrar as raízes, definimos y como sendo igual a zero e resolvemos a equação x ao quadrado mais 4x menos 12 igual a zero. Limitei-me a fazer y igual a zero e troquei a ordem dos membros desta equação. Para decompor isto, como o coeficiente de maior grau é 1, não temos de recorrer ao agrupamento mais sofisticado. Então vejamos: haverá um par de números cujo produto seja menos 12 e cuja soma dê 4? Pensemos. Parece-me que 6 e menos 2 dá. Não é preciso estar a ver todos os divisores de menos 12. Isto pode ser decomposto em x mais 6 vezes x menos 2. 6 menos 2 é 4. 6 vezes menos 2 é menos 12. Isto é igual a zero. Se temos dois números cujo produto, quando multiplicados, é zero, significa que x mais 6 é igual a zero ou x menos 2 é igual a zero. Se subtrairmos 6 a ambos os lados da equação, dá x é igual a menos 6. Se adicionarmos 2 ambos os lados, dá x igual a 2. Então, y é igual a zero quando x é igual a menos 6 ou quando x é igual a 2. Vamos representar no gráfico estes dois pontos. Se x for igual a menos 6, y será igual a 0. x é 1, 2, 3, 4, 5, 6. O ponto menos 6, 0 pertence ao gráfico desta parábola. E o ponto x igual a 2 também. 1, 2. Assim, x igual a 2. Este é o ponto 2, 0. Há várias maneiras de encontrar o valor da coordenada x do vértice. Há uma fórmula que nos dá esse valor, mas a maneira mais fácil é encontrar o ponto médio entre os dois zeros. Basta encontrar o ponto médio entre os dois pontos e esse será o valor da coordenada x do vértice da parábola. Se já tiverem encontrado os zeros, o valor da coordenada x do vértice, uma vez que os dois zeros são sempre simétricos relativamente ao eixo de simetria, é o ponto médio dos zeros. Ok, vamos fazer isso. Para encontrarmos o ponto médio, basta calcular a média destes dois números. Menos 6 mais 2 sobre 2 é igual a menos 4 sobre 2, ou seja, menos 2. Então, no vértice temos x igual a menos 2. Quando x igual a menos 2, qual é o valor de y? Isto é, x no vértice, y será igual a menos 2 ao quadrado, que é 4. 4 vezes menos 2 é menos 8. Depois temos menos 12. 4 menos 8 dá menos 4, menos 12 dá-nos menos 16. Então temos o ponto: menos 2, menos 16. O ponto menos 2, menos 16 será o vértice. Vou representar graficamente a parábola. Acho que não vai caber neste gráfico. Menos 2 e depois descemos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. É aqui, até vamos sair do espaço reservado para o gráfico. Menos 2 até cá abaixo, menos 16. O vértice é aqui: menos 2 menos 16. Podemos prolongar o eixo dos y. Se representarmos graficamente a parábola, ficará qualquer coisa deste género, assim. Como é evidente, continuaria. Bom. Determinei o vértice desta parábola calculando o valor médio das duas raízes. Dessa forma, descobri o valor da coordenada x do eixo de simetria, que é este, x igual a menos 2. Isto é ainda o eixo relativamente ao qual a parábola é simétrica. A outra maneira de determinar o valor de x do vértice é através da fórmula menos b sobre 2a. O valor do x do vértice é igual a menos b, menos 4 sobre 2, vezes a. a é 1, portanto, sobre 2, ou seja, também dá menos 2. A última forma de calcular as coordenadas do vértice consiste em completar o quadrado desta parábola. Podemos reescrever isto dizendo que y é igual a x ao quadrado mais 4x, vou pôr o menos 12 aqui. Agora temos de adicionar e subtrair os mesmos números para poder expressar isto como um quadrado perfeito. Se calcular metade 4x ou metade 4 dá 2. E se levar isso ao quadrado, posso adicionar o 4 aqui e depois subtrair 4. E se transforma esta expressão em x mais 2 ao quadrado, certo? x mais 2 ao quadrado é x2 quadrado mais, 4x mais 4. Vimos isso várias vezes. Temos x mais 2 ao quadrado. Depois temos menos 4, menos 12, menos 16. Esta é apenas outra maneira de representar esta função. Mas quando representamos assim, vemos que o ponto mais baixo, este valor, esta parte da função é sempre positiva. É uma quantidade ao quadrado. O valor mais baixo que pode ter. É zero. Só pode ser de zero para cima. Então o valor de y mais baixo é quando esta expressão é igual a zero. Quando isso acontece, o valor do y é menos 16. Qual é o valor de x que faz com que este valor seja igual a zero? Será x igual a menos 2. Se dissermos que x mais 2 é igual a zero, esta expressão é igual a zero quando x mais 2 é igual a zero. Se subtrairmos 2 a ambos os lados, x fica igual a menos 2. Esta é outra forma de determinar o vértice. Todas elas são igualmente válidas.